A feira de domingo nunca foi tão animada. Os palhaços do Ateliê Casarão fizeram uma festa com quem passava pelo local. Muito bom, muito legal, viu? O domingão, uma alegria total, trazer alegria, né, pro pessoal da feira, muito bom. A Luciana é a mãe do Jean, de 7 anos. Ela nos contou que ele adora palhaços. O menino é deficiente auditivo e o encontro com os personagens queridos literalmente parou a feira. A imaginação correu solta em uma pista de carrinhos de corrida. Nenhuma palavra precisou ser dita para arrancar vários sorrisos do garoto. Toda vez que ele vê, nossa, ele fica numa felicidade só. Ele pode ver os palhacinhos, toda festinha que ele vai, ele encontra palhaço, ele adora. A intervenção feita pelos palhaços na Feira Livre da Vila Arens foi uma das atrações da Virada Coletiva, uma ação desenvolvida por 9 coletivos e espaços culturais de Jundiaí, em parceria com a Secretaria de Cultura. Uma forma de ampliar o acesso e a participação da população no que é desenvolvido na cidade. O Clotidiano é um projeto que a gente já tem há uns 4 anos, que na verdade é a ideia de levar o clown, né, o palhaço, para o cotidiano das pessoas. Então a gente geralmente faz saídas em feiras, terminais, em alguns lugares, trazendo um pouco dessa alegria do palhaço, dessa questão essencial que é quebrar esse cotidiano fechado de hoje em dia. A ideia de humanizar através do contato visual, da brincadeira, né, do jogo. Extremamente positivo. Independente de qualquer coisa, a gente conseguiu o nosso objetivo principal, que era fazer a cidade enxergar que existem coisas muito legais sendo produzidas aqui dentro.